Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Então já vamos deixando os dedos no like aí, mano, para poder ajudar o canal, beleza? Muita gente esquece de deixar o like, mano, tá aí com outras abas aí de outros vídeos ou espera carregar outro vídeo que carrega no final e esquece de dar o like. Então vamos deixar o like agora, mano, que é muito importante mesmo, beleza? E galera, você que não é inscrito, se inscreva, mano, se inscreva, porque eu sei que tem muita gente que não é inscrito, beleza? Praticamente 40% das pessoas que assistem meu canal não são inscritos. Então se inscreva aí pra poder a gente chegar nessa marca de 1 milhão logo, beleza? Tô muito ansioso, mano, então ajuda a chegar nessa marca aí. Tamo junto, mano, espero que goste do vídeo. Fica o vídeo aí. Ai, caralho, mano, na moral você tá ficando doido, velho. Ah, o que esses caras estão fazendo aqui, mano? Ixi, velho. Tá até rolando batuque. Deixa eu ir ali fora ali ver isso aqui, velho. Esses caras parece que é louco, mano. Hoje é um dia que não tem tempo pra fazer churrasco, mano. Deixa eu ir lá rapidão. O cheiro tá bom, pelo menos, né? Pelo menos almoço deve ter, né? Yes, é carne. Tem pneu aí, Alisson? E aí, doidão? Essa menina não existe. E você vai do lado do camarote. E você vai no Indaninho, com certeza. E aí, que é uma carninha? Cadê a carne? Isso que eu tô querendo ver. Cadê a carne? Só tô vendo fogo aí, mano. Você não tá... É que eu coloquei a carne no carvão, que eu vi uma receita do... Mentira, mentira, colocou carne no carvão. Eu vi um vídeo do Rodrigo Hilbert. Aí isso, mano. Ensina, tá ligado? Que colocar a carne, tá ligado? Perto mano, carvão, esse cara aqui, quem é esse cara aqui? Quem é esse cara aqui, mano? Sou eu, Matheus, pô. É o Matheus. É, mano, tá diferenciado, hein, doidão? Tá diferente, é, os caras tão se sentindo em casa mesmo, ó. Nem parece que eu já aí, ó. Olha isso aí, shortinho, chinelinho, sem camisa, toca. É, eu ando bebendo a cerveja que eu comprei. Já voltei, tem mesmo tirar a camiseta então. Eu trouxe qual é, TG? Qual é, TG? Você vai aonde, mano? Tirar a camiseta? Ô, cartão viado. Tirar a camiseta? Rapaz, não precisa disso não, doido. Olha, agora só uma pergunta que não quer calar. Tá acabando o churrasco ou você nem começou ainda? Eu tô esperando a carne chegar aqui, eu tô mexendo no carvão. Quem trouxe a... Quem vai trazer a carne? RD, aposto, né? Era o RD, eu tô esperando ele, meu pô. Deus, mas até agora céu. Nada, hein? Tá enrolando. Ah, mano, esse bicho aí, mano, ele vai enrolar. Porque ontem ele me falou que hoje ele tinha que ir lá na prefeitura resolver um negócio de nota fiscal lá, velho. Como assim, mano? Enrolar, mano? Nota fiscal de quê? É, cheio de escalozinho, mano. Cheio de escalozinho, tá ligado? Só pra não ajudar no churrasco. Tá ligado que isso daí, né? Tá ligado que isso daí é... Só pra não ajudar, você tá ligado que é pra não ajudar no churrasco, boate, né, mano? Foi na boate. Certeza, boate? Certeza. Qual boate? Machofas não, né? Não tô sabendo nada não, não falei nada não. Sai pra lá, sai pra os caras falam, ei, mas aqui, deixa eu te falar, mano. Eu vi seu carro, hein, doido. Tu viu lá? Vão lá. Não, vem cá. Ô, doido, vai queimar a espátula aqui, doido. Deixa vai pegar. Queimar, tô nem aí. Meu Deus do céu, onde ele largou a espátula aqui, velho? Em cima da churrasqueira. Esse bicho é doido, viu? Caralho, mano, esse cara é muito louco, mano. Que isso, rapaz? Batendo no cara aí, doido. Fusca azul, passou um Fusca azul ali, fi. Fusca azul. Já era, Fusca azul. Não tem jeito, as caças estão manchadas. Nossa, velho. É graxa. Nossa, velho. Ficou muito top, doido. Olha isso daqui. Ficou muito top, mano. Ficou muito top demais, velho. E por que você tá deixando ele ligado, pô? Ué, mano, é porque ele fica mais bonito, né, mano? Bicho papão, ó a cara de bicho papão que ele bicho tem aqui, papão, ó. Bicho papão, você colocou o nome dele? Bicho papão? É, bicho papão, pô, vai ser esse nome aí, ó. Que maçã. Caraca, verde aqui, mano, maçã verde na moral. Aquela geringonça ali, ó, que tá ali atrás ali do carro lá, ó. Ficou doido, vermelho, mano, ficou louco vermelho, demais, viu? Mano, ficou louco demais esse neonzinho azul aí, ó. Ficou lindo, velho, eu queria mano, mudar a cor da faixa, mas aí eu falei, ah... E falar nisso, o Mano Brax mandou mensagem, falou bem assim, ó, seu Mustang tá reformado. E seu Dodge Challenge também tá reformado. Pode vir buscar. Como tá assim, mano? Como assim? A gente pode ir lá buscar qualquer dia desses aí, pô. Sim, amanhã, mas a gente pode buscar, mas o negócio é que eu vou correr com. Hoje eu vou correr com essa máquina aqui. Ah, hoje não. Ô, doido, você esqueceu que dia é hoje? Que dia é hoje, mano? Que dia é hoje? Que dia é hoje, doido? Vocês consertaram esse. Vocês consertaram esse carro aqui pra mim pra quê? Ah, é, velho. A paradinha lá na corrida da Speed Race, né, pô? A Speed Race, mano. É hoje, Speed mano. Speed Race. E aí, carrinho, ó. Deixa eu dozinho. É exatamente, mano. É exatamente. Deixa eu escutar o ronco. Vai. Nossa. Chega a arrepiar o cabelo do braço, mano. Você tá ficando doido, mano. Você dera muito pra não acabar com esse bicho. Lindão demais, velho, esse daqui. Aí, mano. Nossa, aí, mano. Suas a costas? Também tá um pouco branco, né? Tá branco. Eu vou fazer uma tatuagem nas costas. Caralho, TG, você fez esse tanto de tatuagem nas costas, mano? Bicho, tá com a tatuagem. Caralho, mano, você rabiscou isso aí, né? Quantos nomes
quantos nomes de namorada tinha escrito aqui, mano? Pegou uma lata de tinta aí e jogou aí nas suas costas. Mano, só eu aqui que não tem nenhuma tatuagem? Vocês são tudo tatuado, mano? Na hora de fazer, né, Machado? Na hora de fazer, né, mano? Fazendo na sua cabeça aí, velho. Eu tava arrumando seu carro, daí tô afim de fazer uma no pescoço. No pescoço é a chave, mano. Tive uma ideia. Já tive uma ideia. Qual é a ideia? Não vou falar não, segredo aí. Ué, então por que você falou que você teve uma ideia? Porque eu tive uma ideia e logo tu descobre aí, tu vai se assustar. Vou deixar em aberto aí. Hein, deixa eu te falar, mano. Eu não sei o que a gente faz hoje. Vocês vão deixar aqui agora a opinião de vocês. A gente vai lá buscar os meus carros, beleza? Que o Mano Brax falou. Ou a gente vai... Vamos em alguma pista aí pra gente testar o Máquina Mortífera antes da corrida. Alguma pista. Partiu então, mano? Cadê seu carro? Vamos na pista então, que eu já quero testar já esse poçante aqui, ó. Aí, mano, na moral, aqui, vocês como ninguém sabem como Máquina Mortífera ficou, né? Que foram vocês que reformaram o carro. Tu ainda não correu com ele não, pô? Corri não. Corri não, mas vocês falaram que o carro tá o dobro da velocidade. Eu quero ver se isso tá o dobro da velocidade hoje mesmo. Lógico que tá, meu chegadinho. Tem corrida, certeza? Meu chegadinho. Tem certeza? Tu vai acelerar ele, tu vai ficar doido, mano. Tu confia em nós ou não? Aí, mano, vou fazer o seguinte então, já tá quase na hora. O que a gente vai fazer? A gente vai lá, a gente testa o carro. De lá eu vou pra corrida e eu vou passar o endereço pra vocês da chegada, da onde que é a chegada, tá ligado? Pode ligar. Pra vocês já ir direto pra lá. Aí você manda mensagem pro RD ir pra lá também. Pode crer. Aí você então, já me espera lá, porque o início da corrida, tá na regra lá do contrato, que tem que ser só os corredores, beleza? Pode crer? Pode correr, não. Ô, TG, você não vai com o seu carro, não, mano? Não sei, mano. Então vai a pé, então. Ah, vambora, acelera aí que eu vou você atrás, mano. Você vai ajudar na gasolina, velho. Quer ver? Para o carro aí. Deixa eu só escutar o ronco desse carro aqui de novo que eu não canso, mano. Ó. Nossa, caraca, esse carro tá demais, doido. O cara tá apaixonado no carro. Ele acha que só o dele que faz barulho. Cadê? O seu também faz? Entra aqui, pode ver. Deixa eu ver. Entra você aí que eu quero escutar daqui, ó. Deixa eu ver. Quero escutar daqui, ó. Deixa eu ver. Não escutei nada, vambora. Não escutei nada. Tu ligou o carro? Não escutei nada. O meu chega até atrapalha falar, mano, de tão alto, ó. Nossa. Olha, só falta ter na aqui, Bora, vambora. Para que você vai lazarinha. Vai que eu vou aí. Seguindo vocês aí, mano. Onde vocês quiserem correr, eu vou, hein. Só vamos aí. Segue aí, velho. Aí, mano. Agora que é a hora, hein, mano. Deixa eu ver isso aqui. Quero ver só, mano. Hein. Se isso daí ficou bom mesmo, hein. Só M3, quero ver. Aquela que você tinha lá que o RD comprou é qual, o Alisson? M4, né, mano? É. Isso aqui, mano. Caraca, mas aí, na moral, seu carro ficou muito bruto, velho. Ficou lindo demais, velho. Olha esse daqui pretão, velho. De noite, mano. De noite, quem vê fica com medo dele, velho. Fica com medo dele. Rapaz, velho. Olha a cara de mal. Olha ele de frente aí. A cara. Tô vendo isso aí, velho. Como é que é o nome? Como é que. O carro da RD, mano. O carro da RD era preto. Você lembra do carro da RD preto? Ó, cara de mal aí. Cuidado aí, doido. Sai, doidão. Vai me atropelar. Ei. Cadê aí, doidão? Vai me atropelar, miséria. Tá com medo. Tá gastando demais já, hein, Alex? Tá gastando muito. Aquele GTR do RD era preto, não era? Ou eu tô confundindo? Imagina, doido, se ele fosse preto ainda, ia ser o bonde do... Aí a gente ia ser o bonde dos carros black, mano. Tá ligado? Os caras tem os laranja, tem os verde, tem os azul. A gente ia ser os bondes dos carros laranja. A gente ia ser aqueles caras lá que bota medo, mano. Chegar como? Olha a Máquina Mortífera aqui como é que tá também, ó. Ia ser o bonde da escuridão. Uma volta, beleza? Só vai lá, faz a curva lá e volta. Vamos ver se esse carro aqui tá do jeito... Quer que eu faça a largada aqui, pô? Não, a gente conta aqui no grito mesmo, pode entrar no carro aí, mano. Vai logo aí, ô baleia, vai dar mais peso aqui no meu carro. Nossa, mano, vai, hein. 1, 2, 3 e já. Caraca, mano. Puta que pariu, velho, ó. Sem botãozinho, mano. Meu Deus do céu, mano, olha só, esse carro tá voando, doido. Nossa. Caralho, mano, tá escutando aí, Alex? Tô ouvindo, mano. O carro tá até rodando, mano. Tá até rodando de tão pesado que o carro tá, mano. Tá berrando, mano. Mas tá bruto, mano. Preste tiroteio, velho. Que eu tô falando com essa polícia aqui, mano. Só vamos, doidão. Agora eu vou esticar, mano. Vem, BMW. Nossa. Não. Nossa.
Caraca, pra frear isso aqui. Olha, pra frear, ó. Eita, caraca, mano, tem que segurar, pô. Tem que segurar, segura, segura. Nossa, mano, tem que ficar jogando de lado pra frear, senão não freia não, velho. Segurou? Não segurou, não? Mano do céu, esse carro tá muito bruto, doido. Tá muito bruto, velho. Demais, velho. Eu acho que isso daí é o troféu da Speed Race, velho. Tu caraca, só tem que mano. Pilotar ele, né? Mano, mas você tá ligado, né? Eu tô entrando mais na corrida, mais pra, sei lá, né, velho? Mais pra vingar mesmo. Vingar o quê? Ah, o que ele fez com o Alisson, mano. Comigo, né, pô? Tô ligado, porra, velho, o cara sacaneou bonito, né, velho? O joelho aqui ainda dói só de lembrar. Para, tu fica andando mancando, daqui a pouco tu tá correndo mancando. Aqui. Ferro dentro do joelho o cara não pode nem... Se ele andar 3 minutinhos, já começa a mancar esse bicho aí. É, uma mancada, Alisson, já né? Fica aqui, ó. Uma mancada, hein, Alisson? Por falar nisso, o Alisson não sabe, mano. Falar nisso, o Alisson não sabe do que os caras tava te chamando. Ô, doido, já começou a mancar já. Pera aí, mano. Pera aí, já pera começou aí, a mancar lá. Ô, doido, volta aqui, doidão. Peguei aqui. Aí, ei, pronto. Sabe do que os caras tá te chamando, velho? Pelas suas costas, vou falar porque eu sou seu amigo. De fala mentira. Aí. Por quê? Porque mentira tem perna curta. Caraca, velho. Que onda é essa, meu irmão? Essa piada foi ainda. Esse cara é foda, velho. Vai entrar no meu carro, não. Vai entrar no meu carro, não. Aí, vai a pé agora. Daqui a pouco ele vai atropelando, né? Aí. Galera, eu vou lá então, beleza? Fala com o Alisson aí, ó. Ele ficou bolado. Demorou. Ixi, vou ficar a pé, velho. Vai com o Matheus, doido. Ei, deixa eu te falar. Vai lá, fala com o Alisson aí pra vocês ir lá. O endereço, mano, é fácil. Eu não vou nem precisar falar endereço. Olha ele voltando aí, ó. Olha ele, ó. Olha ele, ó. E aí, doidão? Ó, vai foi, de a mano? Pé agora, tá? Vai de a pé aí. Não, demorou, só que eu não vou pagar gasolina, não. Não é paga, isso. Relaxa que eu sei onde você esconde. Falou. Eu sei onde você esconde dinheiro. Aham. Nunca fui da tua tia. Eita, mano, você é louco. Eita. Aí, deixa eu te falar. Sabe o farol? Depois do interior? Sim. Paletou bem, quebrou a direita, desceu o morro. Lá na frente tem uma pontezinha, vira a esquerda, quebra a direita, vai direto. Farol. Mas... Certo. O farol da que tem uma casa abandonada, né? Olha ele de novo aí, ó. Tá pagando demais. E aí, doidão? Né? Tô fechando um monte aqui. E aí, louco? Vem cá, falar com você. Quem? Fusca Azul. Eita, mano. Cadê o Fusca Azul? Nem passou o Fusca Azul aqui, doido. É que passou vai passar. Passou o Fusca Laranja ali, ó. É o Fusca Laranja, eita, é daltônico. Beleza. Vai. Farol. Lembra do farol, né? Sim, farol, lembro. Farol, sei. Então, vai pra lá, mano, que a chegada da corrida vai ser lá. Chama o Alisson, manda mensagem pro RD e já parte pra lá, beleza? Que eu tô indo lá, eu tô indo lá pra corrida agora, mano, beleza? Demorou, bora lá então. Só bora, mano, falou. Falou. Caraca, mano, é hoje, hein? Bora. Caraca, mano. É por aqui, velho, que a gente tava falando. Deixa eu ver, mano. Será que é lá pra trás? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Mano, esse carro aqui eu não posso nem acelerar direito, que ele já sai voado, velho. Olha os carros dos caras ali, ó. Esse cara não vai nem acreditar que eu vou participar dessa corrida. Pensou que conseguiu destruir meu carro e ia ficar de fora, mano. Deixa eu estacionar ali, mano. Deixa eu estacionar aqui. Como assim? Deixa eu estacionar aqui, aí, ó. Já ficou assustado. Que é isso? Né, ficou assustado já, né? Ficou assustado já, né, meu chegado. Como assim? E aí, vamos correr ou não vamos? Vamos correr. Vamos aí. Ô, doidão, o que você quer? Caraca. Você quer tomar umas porradas de novo, doido? Você pensou que eu não ia participar da corrida, caraca, não? Como tu tá com esse carro aqui? Meu irmão, só te digo uma coisa. Eu tenho a melhor família do mundo e é por isso que eu tô com esse carro aqui, tá entendendo? Os caras não me deixaram na mão, não. É impossível. E aí, as duas aí, vai acelerar ou vai ficar de papo? Aí, ó, vocês tudo usam carrinho de playboyzinho? Respeitem. Tô acreditando. Respira, doidão. Respira. Fica calmo. Respeitem. Eu sou traíra? Por que eu sou traíra? Você é doido? Sou nem tu seu vai amigo. Correr com essa lata velha aqui? Você tá tirando com minha mim, cara, pô. Quer correr contra mim? Você vai correr com isso? Meu Deus do céu. Eu tenho que ligar. Vai correr com isso? Eu tenho que ligar o carro pra eles escutar. Ó, vambora. Só para o carro aí do lado aí, beleza? Meu Deus do céu. Não tô acreditando nisso. Vai ser agora, filho. Vambora. Posiciona aí, mano.
Caraca, velho! Eita, que pariu, mano! Nossa, velho! Tu dirige muito, mano! Tu dirige muito! Puta que pariu, mano! Ei, deixa eu te falar! Tu dirige demais, mano! Pode falar, pode falar, mano! Pode falar, mano! Pode, pode! O negócio, mané, aquele doidão, ele tentou me rodar, mano, de uma forma que vocês não vão acreditar, mano! Como assim, doido? Véi, ele veio na ânsia, tá ligado? Na ânsia, doido! Deu pra ver até o braço dele virando o volante assim, doidão! Na hora que ele virou o volante, doido, na hora que ele virou o volante pra dar aquele totozinho igual ele fez com o Alisson, tá ligado? Na hora que virou, doido, eu já apertei o freio, doido. Na hora que eu apertei o freio, doido. Pera aí, viado, pera aí. Na hora que eu... Deixa ele falar, pô. Na hora que eu apertei o freio, viado, aquele cara passou que nem água potável, doido. O carro dele virou de lado, deu atrito com o asfalto, capotou, doido. Só que você tá ligado que eu não sou uma pessoa ruim, né, mano? Morreu? Morreu não. Ele com ele? Ele ia morrer, né, velho? Tipo assim, como eu vi que o carro dele começou a pegar fogo, mano. Aí, tipo assim, você sabe como é que eu sou, né, velho? Aí você tá com gasolina, né? Tá ligado? Não. Por mais que eu odeie esse cara aí, tá ligado? Eu não quero que sei lá, velho. Eu ia fazer parte da... Qual é, RD? Ia fazer parte da... Sei lá, mano. Ia ficar pesando a consciência. Eu voltei lá e tirei ele do carro, tá ligado? Caraca, sério? Tirei, mano. O cara ia morrer. Ele tá traindo nós, né, doido? Traindo não, doido. Então? O cara ia morrer. Doido. Sei lá, mano. Ele ficou pra lá. Eu só vim concluir a corrida mesmo, tá ligado? Sim. Caraca, mano. Ó, aí, ó, agora vocês podem dizer aí, ó. Vamos pegar o carro, vambora. Pode dizer aí, ó. TJ campeão da Speed Race, mano. Não, TJ é melhor que TJ campeão da Speed Race! TJ corre melhor. Só vamos. Entra aí. Eu empatei com ele. Ah, velho, é melhor que eu sei, que eu fiquei sabendo. Bom, galera, esse foi o vídeo. Se você curtiu, mano, deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito, beleza? O canal da galera que participou vai estar na descrição. Bora dar uma passada lá, mano, se inscrever. Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.